Get ready for the party! It's a party! Party! Yay! Hora do óbito, 10 horas e 23 minutos. Tá, primeiro a gente pede pro pessoal se inscrever no canal, né? Se inscreve, né? Compartilha. Compartilha. Uhum. Curta. Curta. Pra que curtir? Não, né? Não é curta-metragem, é curtir o vídeo. Entendi, tá? Fechou. E aí, veja mais. Né? Veja mais, que vai ter um negócio que fica ali. Tá bom? Vamos lá. Fala, galera!